Tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo aqui com a Mi. A gente vai ensinar como fazer slime. Aí você vai precisar de Cola e... Não, que cola? Precisa de pasta de dente. Precisa de tinta. A gente vai usar duas pra virar roxo. A gente não vai colocar tudo porque a gente não sabe se vai dar certo mesmo. Não, a gente vai colocar tudo. Tá, a gente vai colocar tudo. Pensei que ela fosse vermelha. É, eu sei. Eu também. Se ela fosse era só misturar ela só que era roxa. Pensei que a gente não usa tudo. Coloca aí o resto. Deixa eu pegar. Tinta. Será que continua certo? Não sei. Vou colocar um pouquinho de vermelho. Aí fica bem legal, né? Agora eu vou mexer, tá? Peraí, não. Bota azul, né? Olha aqui como é que... Aqui. Tá vendo? Tá? Não, põe assim. Peraí. Acho que foi muito. Deixa eu misturar um pouco agora. Começou a virar roxo, gente. Deixa. Se você quiser roxo e você tiver 2 gramas, se não quiser roxo, você bota. Mistura. É azul e vermelho. Acho que precisa ser um pouquinho mais forte. Coloca vermelho, mais vermelho. Sim. Vermelho. Passa o dedo assim em volta pra mim. Vamos ver se vai precisar de mais vermelho. Mais vermelho? Não, acho que não. Não sei. Bota mais um pouco, porque quando ficar pronta ela vai clarear um pouco. Aí a gente Eu vou fazer um pouco vermelho. O meu também ficou nada. Ficando Depois a gente vai ficando. Gente, tá ficando muito bonito, parecendo meio uva assim. Sabe aquele suco de uva que você dá muito vontade de tomar e você toma? Você acha que você tá no paraíso? Eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Então sim. Aqui, pronto. Aí eu acho bem misturado. Ui! Eu vou dar uma misturadinha. Vamos! A gente vai botar glitter Azul. Ai, minha mãe chegou. Esconde. Ai, meu Deus. Pessoal, a gente Separou? vai colocar lá no negócio Pra descansar um pouco. micro-ondas pra descansar e daqui a pouco a gente volta pra fazer. Pessoal, a gente vai mostrar o resultado no outro vídeo, tá?